Palavra de Poder, com o profeta e apóstolo Miqueias Castrezi. Se você não está conectado a uma visão, você não cumpre o teu propósito na terra. Porque a visão de Deus é o modo para você ser grande em caráter, não em dom. Você, quando segue uma visão, você traça e trilha um caminho. Esse caminho vai te provar, esse caminho vai te amassar, esse caminho vai debulhar, igual debulha milho. Esse caminho vai te amassar igual a massa do pão para crescer. Só que este caminho traçado, trilhado, você chega lá depois com caráter. Gente rebelde é porque não trilhou um caminho que Deus quis. E aí começa o quê? A desdenhar, a abdicar. Palavra de Poder, com o profeta e apóstolo Miqueias Castrezi. Tem mais umas transmissões ao vivo aqui, porque nós estamos com uma direção do Pai. Todo mês nós temos uma direção mensal, mas todo dia o Espírito, Aruach HaKodesh, move grandiosamente a nossa vida. E esse canal aqui eu quero que seja bastante proveitoso para a vida dos irmãos. Hoje nós estamos no dia... Deixa eu ver que dia que é hoje do mês de Kislev. O mês de Kislev é dia 7 de Kislev. Nós começamos aí Kislev no final de novembro. Patrícia, Daniela, Gisele, quem mais está aqui? Luiz Miguel, shalom, shalom para vocês, tá bom? Nós estamos no dia 7 de Kislev e esse mês é um mês aonde a revelação do Senhor é que haverá abastância. Irmã Tânia também está aí. Haverá abastância de resultados, haverá abastância de frutos. Se você quiser saber mais sobre as revelações desse mês, é só procurar aqui na playlist da Escola Apostólica, Escola NN, e colocar lá Kislev, o mês onde nós estamos. Todo mês a gente grava uma palavra de liberação profética para fluirmos debaixo dessa revelação. A palavra do Senhor diz, esse vídeo... Aqui, meu irmão, eu vou fazer bem rápido, mas a palavra do nosso Deus, no livro de Apocalipse, verso de número 22, diz assim, entre a rua, 22:1, então o anjo, o anjo mensageiro do Senhor me mostrou o rio da água viva, da água da vida, brilhante como cristal, fluindo do trono de Deus e do Cordeiro. Entre a rua principal e o rio estava a árvore da vida, que produz 12 tipos de frutos, um tipo diferente de fruto a cada mês, e as folhas da árvore era para a cura das nações, e assim não haverá mais maldições. O trono do Deus de Israel e do Cordeiro estará na cidade, e os seus servos o adorarão. Eles verão sua face e seu nome estará em suas testas. Não haverá mais noite, eles não precisarão de luz de candeia, nem da luz do sol, porque Adonai,
Deus brilhará sobre eles e eles serão rei para todo sempre. Cada mês há uma fonte provedora para nós. Cada mês há uma fonte libertadora para a nossa vida. Cada mês há uma fonte de provisão. Adonai e Re. Há uma fonte de provisão para eu, para você, para as nossas casas, para as nossas famílias. E essa fonte... Deixa eu ver quem está aqui. Antônio, Rafael, Salvador Valentino, Janelson. Quem mais? Apóstolo Ricardo, Shalom, Shalom. A cada mês... nós temos uma liberação profética. O mês de Kislev é um mês onde nós estaremos satisfeitos. Há muitas revelações no mês de Kislev, é só procurar essa mensagem minha, depois vai estar aqui nos comentários, aliás, aqui na descrição do vídeo, eu vou colocar o link para você estudar mais sobre isso. Mas eu quero declarar sobre você agora, aí. Eu quero declarar que haverá milagres extraordinários, haverá milagres. Eu gosto muito de um louvor... chamado Desejo do Meu Coração, um louvor antigo, né? Lá no início do ano 2000, se não me engano é da Trazendo a Arca ou Toque no Altar, não me lembro agora, mas esse aqui, ó, vê se você lembra aí. Não sei se o som vai ficar bom, mas vamos ver. Essa palavra fala sobre o desejo do nosso coração. O maior desejo do coração do nosso Deus é que nós sejamos e nos tornamos e aprendemos a nos tornar filhos, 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 filhos. Filhos que não são mimados, que não fazem as coisas por haver um motivo. Fazem as coisas porque são. Filhos verdadeiros não fazem as coisas por ter motivo. Eu não vou na igreja por ter motivo, eu não participo, eu não vivo em unidade por ter motivo, por ter necessidade de algo, eu apenas sou filho porque esta é a minha essência. Então, olha só, escuta aí. Patrícia, Daniela, Shalom, Shalom pra vocês. O quê? Olha aí, ó. Isso é uma palavra, uma profecia pra mim e pra você. Silvia Shebab, Shalom, Shalom. Bom serviço para você aí na guarda, minha irmã. Queridos, este e mais outras orações em canções são coisas violentamente que tocam o nosso coração. Esse mês, um mês de milagres extraordinários. E eu quero dizer para você, tudo aquilo que o nosso Senhor Adonai, o Deus da provisão, está te dando... É a medida correta que você precisa para manifestar o reino. Talvez você tenha ganhado muito, agradeça. Talvez você tenha ganhado pouco, agradeça também. Talvez o que você deu para o próximo resultou em uma grande colheita. Talvez o que você deu para o outro resultou numa colheita pequena, mas independente do tamanho da colheita, o dono da colheita é o Senhor, o dono da colheita é o nosso Deus, é o Eterno. Aquele que te propiciou, aquele que permitiu com que você colhesse foi o Deus de Israel, o Deus de Israel que manda chuva, o Deus de Israel que faz com que as nossas colheitas sejam... frutíferas, fazem, o Deus de Israel que faz com que as nossas sementes frutifiquem, o Deus de Israel que faz com que eu e você vivamos milagres. E esse é o mês de Kislev, é de entender que toda vez que nós estamos perto
de Adonai. Toda vez que nós buscamos a presença do Eterno através da pessoa do Mashiach, de Yeshua, quando a revelação de Yeshua nos toma por completo, quando a presença gloriosa, poderosa de Aruach HaKodesh, o sopro de Deus, o Espírito Divino, aquele que faz com que eu e você sejamos convencidos do que a terra está manifestando, esse é o Deus que transforma nosso entendimento para entendermos o que de fato é preciso termos. Você não precisa ter para ser, você precisa ser para ter. E quando você é, você descobre que você não precisa ter. Quando você é um com o Senhor, é um com o Pai, você entende que, sendo um com Ele, você não precisa ter nada, porque Ele é a provisão de todas as coisas, espiritualmente falando. Na Terra, nós precisamos e vamos necessitar ter algumas condições. É por isso que, nele, quando descobrimos o que somos nele, aí a dependência é totalmente suprida por ele. Então, tudo aquilo que nesse mês de Kislev, eu e você recebermos, eu convido você a jamais esquecer que você deve graça, que você deve agradecer, que você deve lembrar e ser grato com o Pai constantemente, que você deve compreender e deve estar satisfeito no nosso Deus. Eu estou satisfeito. Coloca aí nos comentários e manda esse vídeo para mais pessoas, dizendo: olha, eu estou satisfeito com o que o Pai tem feito comigo. Tem aqui comigo Mayara, Thalita, Daniela. Já eu leio mais alguma coisa. Felipe, tem mais pessoas aqui. Bom, tem algumas pessoas aqui, daqui a pouco eu leio. Então, meus irmãos, esse é o mês de estarmos gratos com aquilo que o Pai tem nos dado. Você está grato? Eu sou grato com aquilo que o Pai tem me dado. Alguns recebem 2, outros recebem 5, outros recebem 1. A parábola dos talentos, nós gravamos uma aula sobre isso, se você quiser assistir. Reveladora e transformadora, coloca aí parábolas de Yeshua, de Jesus, a parábola dos talentos e meu nome, você vai achar, ou senão aqui na Escola Apostólica, na playlist da Escola Apostólica. Independente de quantos talentos, e talento não é habilidade, viu? Talento é a revelação que o Pai nos dá. Talento é a revelação que o Pai nos dá. Independente da quantidade de talento que você recebe, pegue a quantidade de talento que está na tua mão, pegue a quantidade de talento que o Pai te deu e faça essa quantidade de talento multiplicar. Se você tem um talento, não enterre, faça com que ele multiplique. Se você tem 2 talentos, também não enterre, faça com que ele multiplique. Se você tem 5 talentos, faça com que esses talentos multipliquem. Porque esse mês, o mês de Kislev, nós estamos com a nossa barriga saciada. Porque a revelação da barriga saciada é entendermos que tudo que o Pai nos dá é por causa e é devido à nossa necessidade. Né? Lembra desse louvor aqui, ó? E nada pode mudar o que sentes por mim, nem os meus pecados. Muitas vezes nós oramos isso, né? Lembra, Senhor. Ele lembra, e a promessa é que Ele jamais nos esqueceu e jamais nos esquecerá. Por isso que nós precisamos tomar posse. E esse mês, eu vou gravar em breve um vídeo, ou no ministrando, e vai entrar aqui no canal, ou ao vivo, falar alguma coisa sobre isso aqui, ó, o que está aqui atrás. Está vendo o que está aqui atrás? A Hanukkah, não é a menorá. A Hanukkah é o segredo do grande milagre. Esse mês de Kislev é o único mês que começa uma festa, a festa da dedicação. A palavra diz assim, em João, capítulo de número 20, deixa eu abrir aqui, João, capítulo de número... João, capítulo de número 10...
verso de número 22. Olha só o que diz a palavra do Eterno. João e Yohanan 10:22. Chegou o tempo da festa da dedicação, está em algumas Bíblias, em algumas versões. Mas a tradução judaica completa diz assim, que é o nome da festa. Chegou o tempo de Hanukkah. Chegou o tempo de Hanukkah em Jerusalém. E era inverno. E Yeshua, olha aí onde está Jesus. As pessoas dizem assim, ah, mas onde está Jesus nas festas? Jesus está aqui. Chegou o tempo de Hanukkah, a festa das luzes, a festa das dedicações, em Jerusalém, Jerusalém, e era inverno. E Yeshua estava andando na área do templo, caminhando pela coluna de Salomão. Então os moradores de Judá o cercaram e disseram, por mais quanto tempo você nos deixará em suspense? Se você é o Messias, diga-nos publicamente. E Yeshua lhes respondeu, eu já lhes disse, mas vocês não confiam em mim. As obras que faço em nome do meu Pai testemunham ao meu favor. Mas o motivo de vocês não confiarem é que vocês não estão incluídos entre as minhas ovelhas. Minhas ovelhas ouvem minha voz e eu as conheço. Elas me seguem e eu lhes dou a vida eterna. Elas nunca serão destruídas e ninguém pode arrancá-las das minhas mãos. Meu Pai, que as deu para mim, é maior do que todos. Ninguém as pode arrancar das mãos de meu Pai. Eu e o Pai somos um. Yeshua está dizendo isso num período de festa de dedicação, de festa que diz sobre o milagre. Esta festa começa no final do mês de Kislev e entra para o mês de Tevet. O mês de Tevet é um mês logo depois, no calendário gregoriano desse ano de 2019, Tevet vai começar no dia 29 de dezembro. Então nós começamos Kislev com a certeza absoluta do milagre, a certeza absoluta da provisão. Adonai Yireh, o Deus que é visto e nos provê as coisas. E nós temos a certeza absoluta que neste mês, eu vou gravar depois um vídeo falando sobre a festa de Hanukkah. Já tem algum vídeo gravado, se você quiser procurar aí, Hanukkah, ou com H, ou com CH. E nós vamos, aqui ó, esta tradução talvez esteja, deixa eu pegar aqui para você, talvez não esteja tão perfeito por causa da luz aqui, olha, mas a Hanukkah, ela tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a menorá tem 7 e a Hanukkah tem 9, porque o milagre da transformação, vamos deixar ela aqui como fundo do cenário hoje, a Hanukkah fala e nos traduz o milagre da transformação, o milagre da multiplicação, aliás, o milagre. Não havia óleo, não havia azeite, não havia condição de se manter a guerra. Tem uma aula gravada e vídeo sobre isso, você pode assistir. Não havia condição e nem condição humana do povo de Deus vencer a guerra, porém a unção da multiplicação foi tanta que o azeite que era para durar, o azeite que tinha lá na cumbuca, tinha condição de para um dia, aquele azeite se multiplicou por 9 dias. Por quê? Aliás, por 8 dias, né? 9 dias de guerra. Porque justamente aquilo que o Senhor nos dá para o dia, aquilo que o Deus de Israel tem nos dado, é o suficiente para manter a vela, para manter a nossa vida, para manter o nosso espírito aceso. O segredo é que nós devemos buscar nos santificar. Não é qualquer azeite que pode usar, não é qualquer coisa que você deve e pode comer para manter o teu espírito aceso. Você precisa, o sacerdote tinha que fabricar o azeite para colocar nas lâmpadas, na lâmpada para manter o fogo aceso. O sacerdote tinha que produzir e demorava 8 dias. Meu irmão,
o milagre da multiplicação está chegando na nossa vida. Por quê? Porque nós estamos satisfeitos com aquilo que o Pai tem dado. Então, de uma porção, deu para acender 9 dias. De uma porção, 9 dias, o milagre aconteceu. De uma porção, pequena, impossível aos olhos humanos, de uma porção, os céus revelaram, os céus se manifestaram e os céus respaldaram toda a nossa necessidade. Então, a graça do nosso Deus, a graça do nosso Pai, é suficiente para eu e você nos mantermos vivos a cada dia e produzirmos a nossa vida, produzirmos aonde nós estivermos o reino do nosso Deus. Amém? Eu vou encerrar por aqui. E vou encerrar aqui com um louvor que eu acho lindo, da Aline Barros, um louvor antigo, consagração. Enquanto ele toca, nós vamos orar, declarar e profetizar o milagre. E depois aqui, vamos lá, Luiz Miguel, Maiara, Thalita, Daniela, todos esses estão aqui, Patrícia, Apóstolo Ricardo, deixa eu ver mais quem está aqui, Jonathan, Antônio, todos vocês aí, convidem mais pessoas para acessar o nosso canal e nós vamos produzir mais. Há muitos vídeos, mas vamos produzir mais vídeos em nome do nosso Senhor Yeshua. Amém? Então, vamos orar. Enquanto toca esse louvor, eu quero liberar para você. Quero orar junto com você e declarar em nome de Yeshua que a nossa vida vai continuar produzindo grandes milagres. Amém, meu irmão? Vamos lá. Você lembra aí? Vamos orar. Abba, Deus de Israel, que a tua graça, a tua majestade, nós clamamos em nome do nosso Senhor Yeshua, Jesus, como a igreja o conhece. Mas o teu nome altera DNA, o teu nome altera condições, o teu nome traz e revela para nós, o teu nome manifesta em nosso meio. E após o teu nome ser declarado, nós vivemos grandes, grandes e grandes milagres. E nós queremos declarar sobre este irmão e essa irmã que está assistindo agora, que esta casa haverá provisão, que esta casa haverá multiplicação, que esta casa transformará, se transformará e não viverá mais aquilo que de antes havia desgraça. Que a graça venha, multiplique, em nome de Yeshua HaMashiach, em nome do nosso Senhor Yeshua, em nome do nosso Deus, nós declaramos que aquilo que é do Senhor, que a certeza absoluta, e nós chamamos, ativamos os anjos, os malachins do Eterno, para mover os celeiros espirituais, e trazemos para baixo as manifestações visíveis da glória do Pai, as manifestações visíveis da glória do nosso Deus. Nós declaramos, haverá provisão, haverá multiplicação, haverá multiplicação em Kislev. Nós somos satisfeitos com aquilo que o Senhor tem nos dado, mas dizemos que haverá multiplicação sobre a nossa vida. Nós declaramos, nós profetizamos e liberamos sobre essa casa que a tua criação, a majestade que há nas tuas palavras. Nós estamos no ano de Davar, da palavra criativa, e nós ativamos os anjos que movem o sobrenatural. Nós ativamos agora os anjos, os arcanjos, os querubins que movem o sobrenatural, e declaramos: mova o sobrenatural sobre a nossa casa, sobre a nossa vida, sobre toda a nossa família. Nós declaramos, há um mover vindo sobre o Brasil, há um mover vindo sobre as igrejas, há um mover vindo sobre toda a nossa casa, há um mover vindo sobre a nossa família. Nós estamos satisfeitos e declaramos que o ano de 2020 é um ano
de renovação, é um ano de multiplicação, é o ano de viver milagres sobrenaturais pelo poder da palavra, pelo poder da palavra criativa, pelo poder da Davar, pelo poder da palavra criativa. Não mais viveremos a logos apenas, não mais nos moveremos diariamente pela palavra rema, mas nós viveremos a palavra criativa do nosso Deus. Nós viveremos a Davar, nós viveremos a Davar, nós viveremos a Davar. Eu libero sobre você, Davar, a palavra criativa, que movem os ventos que movem os ventos, e os ventos trazem grandes milagres. Palavra de poder com o profeta e apóstolo Miqueias Castrezi. O Senhor me deu uma palavra ali, ó. 30 dias, grave isso, 30 dias. Isso é uma palavra aos nossos inimigos. O inimigo não é aquele que discorda de você. O inimigo é aquele que vai contra o Deus de Israel na sua vida. 30 dias, o Senhor me disse ali, 30 dias para a manifestação da minha graça, 60 para a manifestação da minha justiça. Ouviu? Aplauda ao Senhor e anota isso. Anota. Mas basicamente 30 dias para a manifestação da graça de Deus na vida dos inimigos dele. Se isso não acontecer e os nossos inimigos não se voltar ao Deus de Israel, 60 dias para a manifestação da justiça e do juízo de Deus. É muito sério. Essa palavra é para a igreja coletiva e para a sua vida pessoal. Porque é tempo da gente descansar em Deus, deitar, dormir com sono tranquilo, porque Ele está cuidando das coisas. Que o Senhor te guarde, te abençoe, que a unção do Eterno seja sobre você hoje, eternamente, para todo sempre, e que os inimigos do Senhor vejam a glória brilhante, poderosa, a luz forte do Senhor, o braço direito do Senhor sobre toda a nossa casa, sobre todos os nossos caminhos, sobre todos os nossos negócios, sobre tudo aquilo que é de direito nosso. Nós conquistaremos e venceremos em nome de Yeshua HaMashiach. Se você crê nisso, dê um aplauso ao Senhor, o Rei dos... Se você não está conectado a uma visão, você não cumpre o teu propósito na terra. Porque a visão de Deus é o modo para você ser grande em caráter, não em dom. Você, quando segue uma visão, você traça e trilha um caminho. Esse caminho vai te provar, esse caminho vai te amassar, esse caminho vai debulhar, igual debulha milho. Esse caminho vai te amassar igual a massa do pão para crescer. Só que este caminho traçado, trilhado, você chega lá depois com caráter. Gente rebelde é porque não trilhou um caminho que Deus quis. E aí começa o quê? A desdenhar, a abdicar o presente que Deus... Queridos, hoje eu estou me recuperando ainda de domingo. E você? De domingo? No domingo saiu
teve um peso tão grande, um peso de glória, aleluia. Teve um peso tão grande durante a ministração do manto. Teve, eu não sei se vocês recebeu dessa forma, mas quando eu ia ministrando as pessoas, saía eletricidade do meu corpo. E quando eu cheguei em casa, eu não tinha força nem para comer direito. A gente foi comer um lanche depois, e aí eu desmontei na mesa do lanche, você tem uma ideia, de tão cansado que eu estava. Sabe o que é isso? A transição que nós estamos passando, nós estamos recebendo. Aleluia. Nós somos um povo que entende tempos e estações. Você não é um moribundo, você não é alguém que vai parar no meio do caminho, porque você entende tempos e estações de Deus. Quem entende tempos e estações não perde, quem entende tempos não perde tempo com coisa que te faz perder tempo. Quem entende tempo não perde tempo com pessoas que te fazem perder tempo. Ah, mas apóstolo, não tem que acreditar nas pessoas, não tem que investir na pessoa. Sim, naquela que quer. Naquela que não quer, escolha ela. Esse tipo de pessoas que recebe ajuda e desdenha, eu não vou perder tempo com essa pessoa. E eu aconselho você a fazer o mesmo. Não perca tempo com quem te faz perder tempo, porque a escolha do outro não pode atrapalhar a tua escolha. Amém, irmão? Você tem que entender, e nós estamos nesse tempo. Você vai descobrir porque eu estou falando isso. Não é, é ocasional por causa da minha ministração hoje. Nós estamos entrando no mês bíblico de Quisleu ou Quislev, como você quiser entender. E este mês, hoje é primícias desse mês, o primeiro dia. E este mês, ele diz de reatar alianças e desfazer alianças que não te contribuem a nada. Obrigado. Então você nesse mês, você tem que parar e ver assim: isso aqui, esta pessoa, esta causa, a minha aliança com essa pessoa me edifica ou me destrói? E aí você vai escolher se aquilo te edifica e você continua, ou você desfaz. Eu não estou falando para mulher divorciar de marido. É, que depois pegam a minha palavra, ó, pega aquele pedacinho, ah, o apóstolo falou, não, eu não estou falando de mulher abandonar homem, desde que seja casado. Eu não estou falando de homem abandonar mulher, desde que seja casado. Não estou falando de você abandonar sua família. Eu estou dizendo, aquilo que até hoje você andou em aliança, te edifica ou não? É a escolha. E a escolha que você fizer nesse mês, um mês de reflexão, é exatamente o que vai determinar para os outros próximos 12 meses. Até o próximo ano do próximo mês de Quisleu. Apóstolo, o que é isso? As irmãs que nos visitam talvez nunca tenham ouvido isso. Que mês é esse? É um mês bíblico. Abra a tua Bíblia aí, Zacarias capítulo 7. Zacarias capítulo 7, verso 1. Jota, conseguiu colocar essa última imagem que eu te mandei? Deixa ela engatilhada aí que eu já vou mostrar ela primeiro, tá bom? E tem mais três imagens aí que eu pedi, que nós vamos usar. Zacarias capítulo 7, verso 1, olha o que está escrito aí. Eu vou bem calmo hoje, tá bom, irmão? Hoje é uma sexta profética, mas hoje eu quero ensinar você o que é um segredo exatamente desse mês que caiu no Shabat. No quarto ano do rei Dário, todos acharam? No quarto ano do rei Dário, veio a palavra do Senhor a Zacarias no dia quarto do nono mês, que é Quisleu. Tem alguma Bíblia que está escrito Quislev? Não. Quislev é no hebraico. Quisleu é no português. Independente, Quislev ou Quisleu é a mesma coisa. O mês que nós estamos é o nono mês. Desde a Páscoa,
Lembra lá da Páscoa? Qual é o segredo? Esse mês você vai descansar e ter confiança plena, absoluta em Deus. Esse mês fala de sono tranquilo. Você vai dormir e vai dormir em nome de Jesus. Eu profetizo para mim. Você vai dormir porque Deus vai te dar descanso. Sabe aquela? Se você, olha só, se você acordar de madrugada, é apenas para que você responda assim ao Senhor: fala que teu servo ouve. Volte a dormir que ele vai te dar uma revelação e um sonho. Tem muita coisa que eu vou liberar que são profético. Olha a palavra de direção desse mês que nós estamos entrando. Hoje é um dia chamado Rosh Kodesh. O que é isso em hebraico? Rosh, cabeça. Quem é o cabeça da sua casa, irmã? Então seu marido é Rosh. Você pode começar a chamar ele de Rosh. Rosh. Ô Rosh. Agora apontando para os maridos. Se vocês não for cabeça, se vocês não for Rosh, Jesus faz igual o Pedro: Satanás, sai do ser. Rosh, cabeça. Kodesh, novidade. Algo novo. Início de novidade. Vamos traduzir? Primícias em Rosh Kodesh é um novo mês com novidade de vida. Quando você entende, olha, qual que é o mal de Roma? Qual que é o mal da Grécia? Fazer você andar linearmente e não andar exponencialmente e nem espiralmente. O que que é isso? Você espera novembro, você espera dezembro, bate palma no ano novo, solta rojão e começa aquela vida medíocre de novo. Só que no mundo espiritual, todo dia primeiro do mês, Deus não está preocupado com o sol. Deus está preocupado e sempre se preocupou com os tempos proféticos através da lua. Deus colocou os astros para falar para nós sobre tempos proféticos. Quando você olha, você veio para cá, estava escurecendo agora na hora de verão. Você por acaso viu a lua? Alguém viu a lua? Ninguém viu a lua. Viu a lua? Alguém viu uma estrela? Ninguém olhou para o céu? Estava fechado o tempo? Irmão, eu ando assim olhando. Olhe para o céu, todo entardecer, Deus fala com você. Sabe? Sabe 6 horas, quando você está dentro do busão, quem trabalha, voltando, tem uns abençoados com cheiro de caatinga de braço, não é? Nessa hora você tem que olhar para o céu e dizer que essa, e entender que essa hora é a hora que Deus encontrava com Adão e Eva. Todo mundo quer ver o nascer do sol, mas esquece que o pôr do sol era onde ia, onde o Senhor descia para falar com Adão e Eva. Você já parou para pensar? Aliás, você já parou e olhou na janela lá na minha casa, bem assim na altura da janela da sala, quando o sol desce? Esses dias atrás estava todo vermelho. O pastor Vitor passou lá nesse horário, ele falou: olha o sol. Foi você, né? Ele falou: olha como o sol tá, estava todo vermelho, todo vinho. Aí eu olhei assim, beijinho, papai. Você está aí e eu estou aqui. Você tem que ter essa intimidade com Deus. Porque a igreja te aprendeu, a igreja te ensinou o quê? A você correr, correr, correr e não desfrutar daquilo que é de intimidade. E o mês de Kislev, o mês aonde você vê esta palavra básica e de direção para você, eu vou ler aqui no meu papel e você acompanha na tela. Isso depois vai estar tudo subido, tudo lá no site, tá bom? Olha a palavra de direção para nós nesse mês. Mês de Kislev começa agora, dia 9 de novembro. Confiança e provisão. Dias onde o Senhor nos levantará com o braço direito e o braço forte. Levantaremos na luz forte da fé. Todo mundo apagado. Vamos de novo. Levantaremos na luz forte da fé.
andaremos em confiança e tranquilidade. Vocês estão pegando que eu estou profetizando, né? Que profecia não precisa assim, diz o Senhor. Estou profetizando aqui. E veremos o milagre da provisão do óleo. Óleo diz de unção, óleo diz de provisão. O Senhor será nosso apoio em meio a dificuldades mais adversas. Esse mês está ligado com imposição de mão. Quando você impõe mão sobre alguém e você recebe a imposição de mão, você está sendo apoiado por alguém e ao mesmo tempo você está apoiando alguém. Este apoio é o próprio Jesus para mim e para você. Você tem que parar e entender que os meses dizem de resposta, dizem de respostas e direção para nós. Hoje eu estou bem profético, mas do lado de ensinar você. Abra aí, Gênesis 49, vamos lá. Gênesis 49. Gênesis 49, 27. Acharam? Diz assim: Benjamim é o lobo que despedaça pela manhã. Ele devora a presa e à tarde ele reparte o despojo. Olhe para mim, tem dois tempos aqui. De manhã ele recebe a provisão e come e traça a presa. Come a presa. Mata a presa. Está entendendo o que Deus está falando com você? À tarde, aquilo que ele conquistou de manhã, ele não deixa apodrecer. À tarde, ele não deixa acumulado para outro dia. Ele pega aquilo que ele conquistou e reparte o despojo. Eu anotei algumas coisas aqui para você. É tanta informação que hoje eu preferi anotar para não esquecer. Olha o que tem de característica de um lobo. O lobo tem ouvido aguçado. O lobo tem saliva curativa. Uau! Ah, eu não vou fazer isso porque eu vou me machucar. Eu não vou lutar contra o diabo porque eu não vou me machucar. A saliva do lobo é curativa. O ouvido dele é super aguçado, ouve as coisas de longe, não precisa dizer duas vezes. Ele ouviu o que diz o Senhor, ele faz. Terceiro, ele tem um olfato apurado, sabe aonde coloca o nariz, não erra a mira, não sai atirando para tudo quanto é. Ah, eu vou fazer isso. Ah, eu acho que agora eu vou fazer isso. Não, ele sente o cheiro e vai objetivamente na onde está a presa. É isso aqui que Deus mandou eu fazer. É isso aqui que é a palavra de ordem diretiva de Deus. Não vou ficar perdido. Você está pegando que isso é profecia? Não vou ficar perdido. Eu vou ter direção. Ele tem ouvido aguçado, ele tem saliva curativa, ele tem olfato apurado, ele tem visão noturna. Nada está a escuridão para ele. Não há mente escura, porque ele tem visão noturna. Ele sabe aonde ele vai. Por isso que Jacó diz: Benjamim, quando ele está para morrer, você é um lobo que despedaça. Ou seja, você é um guerreiro que não erra a mira. Está entendendo? Você vai acordar de manhã e Deus, você vai acordar de manhã e você não vai pensar no WhatsApp na primeira coisa. Você vai acordar de manhã, você não vai pensar em xingar o despertador ou jogar o celular longe. Você vai acordar de manhã e vai dizer assim: eis-me aqui. Porque há uma palavra para Benjamim. Benjamim, de manhã você devora a presa, sai à caça, sai para a guerra, sai para vencer, sai para liberar destino na sua palavra. Não sai para amaldiçoar, não sai para dizer aquilo que não presta. Sai para devorar a presa de manhã e à tarde, aquele que não tem, você divide com ele. À tarde, aquele
que não recebeu ainda, você divide com ele, porque você, Benjamim, é uma pessoa que é um guerreiro e bom de arco e flecha. Olha, vai aparecer na tela, coloca aí para mim. Você avisou o Felipe ele, lá das imagens? Coloca para mim aí o arco, João. Olha o que diz. Eu ia seguir uma ordem, já estou na outra ordem, mas vamos lá. Olha o que diz desse ano, não sei se você consegue enxergar aí, perdão, desse mês. Esse mês está ligado a um arco e flecha. Ok? Deixa eu explicar para você com sabedoria. Esse mês está ligado com a constelação de, quem sabe? Sagitário. Apóstolo, você está falando de horóscopo? Não, eu estou falando que Deus estabeleceu os astros para marcar tempos. Ok? Aonde está isso na Bíblia? Segunda Reis, abre aí, capítulo 13. Vamos lá, Segunda Reis, capítulo 13, verso de número 14. Estando Eliseu padecendo da enfermidade que havia de morrer, Jeoás, rei de Israel, desceu a visitá-lo. Chorou sobre ele e disse: meu pai, carros de Israel e seus cavaleiros. Então lhes disse Eliseu: toma um arco e flecha. E ele tomou um arco e flecha. Disse o rei de Israel: reteza o arco. E ele o fez. Então Eliseu pôs a mão sobre as mãos do rei e disse: abre a janela para o oriente. E ele abriu. Disse mais Eliseu: atira. E ele atirou. Prosseguiu: flecha da vitória do Senhor, flecha da vitória contra os ciros, porque ferirás os ciros em Afeca até os consumir. Disse ainda: toma as flechas. Ele a tomou. Então disse o rei de Israel, preste atenção nisso, olha aí, agora começa o segredo: atira contra a terra. E ele a feriu três vezes e cessou. Então o homem de Deus se indignou contra ele e disse: cinco ou seis vezes deveria ter ferido. Então ferirás os ciros até consumir, porém agora só três vezes ferirás os ciros. Olhe para mim. O que diz este mês? Se você vai sair de manhã com entendimento, se você vai receber a revelação de manhã com entendimento, se você vai receber a direção de Deus, se você vai ouvir uma profecia, você tem que cumprir essa profecia à risca. Se você vai ser discipulado, se você vai receber uma ordem, se você vai receber um caminho, se você vai receber um destino, se você vai receber, ouvir de um profeta uma palavra profética para liberar destino para você, você não pode errar. O que esse rei fez? Ele estava pouco se lixando com a resposta do profeta. Olha a cena: Eliseu num quarto moribundo, o rei lá desesperado que os ciros iam atacar, o profeta moribundo está quase para morrer, você leu aqui, ele estava quase perto da morte. Ele dá uma palavra: abre a janela. Põe a cena, imagina, irmão, homem velhinho, estava doente, morrendo lá na cama. Imagina a cena, eu fico imaginando, eu estava lendo isso, eu fico imaginando a cena, o rei chegando lá todo pomposo, aqueles bandos de soldado se achando cara, mas querendo ouvir uma palavra profética. Aí ele espera que Eliseu esteja o quê? Ó, rei, senta aqui, toma um chá. Eliseu está lá moribundo. A Bíblia não diz isso, não diz que ele estava fraco, eu estou imaginando. Vamos traduzir? Às vezes você vai procurar uma palavra profética de um profeta que está pior do que você. E aí você fala assim: será que essa palavra é mesmo? Será que essa palavra muda? Fala, abre a janela aí, pega o arco e atira lá. Aí o rei fala: tá bom. Pegou lá e um, dois, três. E aí, tudo bem? O profeta deu uma palavra de direção e ele desdenhou da palavra. Ele não acreditou na palavra. Então ele fez por tabela. Você tem que cumprir a direção ao pé da letra. Dá um amém agora. Aí me ajuda a ficar bonito na edição.
Esse rei perdeu a guerra porque ele desdenhou de uma palavra de um profeta. Você já imaginou? Ele poderia ganhar e o profeta diz assim: você pode ser autoridade do reinado, mas eu sou autoridade profética na terra. Porque você desdenhou e só feriu 3 vezes a terra, só ganhará 3 vezes. As próximas guerras você vai perder. Então, quando você ouve um profeta que tem história, um profeta que tem respaldo no céu e na terra, quando você ouve uma direção de um pastor, quando eu falo profeta, irmão, não é a pessoa do profeta. Quando eu falo profeta, é aqueles que profetizam e têm respaldo no céu e na terra. Quando você vai lá buscar um aconselhamento com o pastor, e o pastor, inspirado por Deus, libera uma palavra. Ou quando você está aqui, eu não sei nada da sua vida, e eu libero uma palavra e você fala: isso é para mim, e ele não está sabendo. Ah, mas será? Esse será é as 3 flechas do rei que fez ele perder. Quando você ouviu uma palavra nesse mês, é um mês de descanso. Pega a conexão. Deus deu uma palavra. Eu vou descansar nessa palavra. Eu vou cumprir nessa palavra. Eu vou ofertar nessa palavra. Eu vou andar debaixo dessa palavra. Eu vou crer nessa palavra, porque essa palavra tem poder profético. Este é um segredo desse mês. As palavras que Deus usará, os pregadores, os pastores, o grupo de louvor para sair daqui, são palavras que vão dar flechas para você atirar. Nós não vamos atirar. Quem atira é o rei. O profeta não atira. O mal é que as pessoas, elas vêm e querem que o profeta atira. O profeta só libera a palavra. Pegou? No domingo, quando estava ministrando lá, saía eletricidade de mim quando eu ia tocar em vocês. E eu perdi todas as minhas forças. Demorei 3 dias para ficar bem. E ainda estou me recuperando. Tamanha foi a unção descarregada. Tamanha foi a unção liberada. Isso foi para quê? Para que você se posicione. Para que você atire a flecha. Tem arco aí? Não entenderam. Tem arco aí? Falaram amém, mas o cara assim: tem arco aí, irmão? Ah, mas não estou brincando, não estou brincando, estou falando sério. Tem arco aí. Às vezes você vai se deparar com, situações onde você não está enfrentando aquela pessoa. Você não está falando para a pessoa. Você já foi conversar com umas pessoas que ficou endemoniada. Aí você fala: essa pessoa não era ela. Claro que não, era o demônio. Olha para a pessoa e faz: ó. Eu já fiz isso, deu certo. Não precisei falar nada. Aconteceu uma situação comigo, a pessoa, eu vi que era demônio. Eu só fiz assim, ó. Tá vendo meu arco? É sério? Ou você acha que não precisou ser muito homem para bater de frente com uma nação inteira e na hora da presidência, na hora do discurso presidencial, botar um homem para orar antes de abrir a boca? Hã? Às vezes a gente fica com medo e o demônio está batendo palma. Batendo palma. Outro segredo desse mês, o segredo de Kislev, está relacionado a essa letra no hebraico. Olha como essa letra é. Dá para enxergar aí? Não precisa apagar a luz. Essa letra é a letra Samesh. Qual que é o segredo dessa letra? Ela é um círculo com uma pontinha lá no lado esquerdo, olhando para a tela. O que diz isso? Este círculo diz que nesse mês está relacionado o segredo dessa letra. Qual é o segredo? A plenitude de Deus não tem fim em você. A provisão não tem fim. Você vai descansar, irmão. Não é um descanso. Eu vou falar daqui a pouco. São 2 tipos de forma de descanso. Não é um descanso imbecil, idiota.
ou um descanso de você não fazer nada. É a plena e absoluta certeza do que Deus está fazendo por você, em você e para você. Mas não é o orgulho, porque há duas conexões: o orgulho e a certeza de Deus. Quando você tem certeza de Deus, você descansa ainda mais no Shabbat. Quando você tem certeza de Deus, você aplica no momento certo, atira a flecha na direção certa, você se demonstra um bom guerreiro como Benjamim, que pega a presa de manhã, todo dia de manhã ele tem uma presa e à tarde ele reparte. O que é isso? Significa que a plenitude de Deus, ela é abundante, então você não precisa se preocupar com coisas que é Deus que vai tratar. Ah, mas eu já fiz isso, eu já fiz aquilo. Não precisa se preocupar, é Deus que está tratando. Só que a mentalidade, a outra coisa que você vence neste mês, é a mentalidade de Roma faz com que você viva nas velhas culturas, faz com que você viva nas velhas dependências. Quanto a sua vida já mudou por causa de uma palavra? Muito ou pouco? Então escuta, o descanso há duas formas. Eu anotei aqui para não esquecer. Há duas formas de confiança e descanso. Primeiro, confiança ativa. Confiança ativa é você sair de manhã, conquistar a presa, e hora que chegar no meio-dia, você ter confiança passiva. Qual é a confiança passiva? Tudo está nas mãos de Deus. Você está dando aleluia. Só que na hora do vamos ver, olha só, na hora do vamos ver, você corre fazer dois trabalhos, dois bicos, porque você não vai ter conta, você não vai ter dinheiro para pagar. Que confiança é essa? Mentirosa. Na hora do vamos ver, você não confia em Deus, você confia nos braços, na força do homem. Escute, eu vou repetir a palavra. Você vai acordar de manhã como Benjamim, e como Benjamim você vai conquistar a presa de manhã, você vai à caça de manhã, e na tarde você vai repartir, porque de manhã você atirou mais do que 6, 7, 10 flechas, como o profeta disse: abre a janela e atira. Para quem trabalha com venda, acorda o seu dia e dispara pedido, dispara anúncio de venda. E confie que à tarde Deus vai te trazer o despojo na sua mão. Quem trabalha não com venda, confie que de manhã você vai aplicar toda a sua força. E depois do almoço, o despojo vai vir. E tudo aquilo que você não fazia em 8 horas, você fará em 4. Você está vendo o que é aplicar a palavra? Você que tem comércio, que vende, que alguém tem que comprar de você, diga: Senhor, eu sou como Benjamim. De manhã eu saio à caça, eu disparo e-mail, disparo WhatsApp, vou disparando tudo quanto é tipo de lado. E à tarde eu sento e os despojos vêm para mim e eu vou vender por 3, 4, 5 dias. É o tamanho da sua fé que você quer. Isso é aplicar a palavra. Para que você tenha descanso. A irmã ali, pode contar, irmã? Você mesmo, esqueci. Ai, meu Deus, fugiu o nome. Não. Atrás. A Márcia, desculpa. Nossa, fugiu o nome, apagou. A Márcia contou aí que depois de domingo, um monte de gente, eu disse para ela que coisas, eu disse no domingo o quê? Que coisas que não tinha dado certo ia começar a dar. Aquilo que não fechava-se ia voltar a fechar, no sentido de venda dela. Ela disse aí na segunda-feira: apóstolo? Eu vou imitar ela. Fiquei louca no Jiraya. Virada no Jiraya. Só quem é antigo vai saber o que é Jiraya, viu? Os jovens não sabem. Começou um monte de gente vir me procurar, gente que não comprava há dois anos. Preste atenção numa coisa. O dia de primícias é um dia de você santificar a Deus para que o teu mês dê certo. A oferta que você faz hoje, nos dias de primícia, ou no culto que nós celebramos as primícias,
a oferta que você faz hoje, ela potencializa para todos os outros dias. Isso é Bíblia. Vamos para a Bíblia? Abre aí, Provérbios, capítulo 3. Provérbios 3, capítulo 9, verso 9. Honra o Senhor com os teus bens e com as suas primícias, de toda a sua renda, e se encherão fartamente os teus celeiros e transbordarão de vinho os teus lagares. Olha aqui, eu vou falar uma coisa aqui para você. Escute isso como aprendizado, quem for inteligente. Aqueles que não primiciam, aqueles que não dizimam e os que não ofertam estão pobres. Isso não é troca emocional, isso é princípio bíblico. Ah, mas eu não consigo dizimar porque eu preciso pagar a conta. Isso vai virar uma bola de neve, você nunca vai conseguir terminar de pagar a conta. Porque é princípio. Nossa, isso para algumas pessoas é um absurdo. Mas é uma verdade. Faça a prova com Deus. Vai para Ezequiel, abre aí. Ezequiel capítulo 44. Ezequiel 44, 30. Olha aí. Em culto de primícia, o segredo não está na palavra, o segredo está na oferta. Em culto de primícia, você ativa coisas e você abre no céu uma porta para você pedir, e se a tua petição estiver de acordo com a palavra, você recebe tudo o que você pediu. Honra o Senhor com a tua primícia. Olha aí, Ezequiel 44:30. O melhor de todos os primeiros frutos de toda espécie e toda oferta serão os dos sacerdotes, também as primeiras das vossas massas darei ao sacerdote, para que faça repousar a bênção sobre a vossa casa. Uma coisa que o diabo tirou de você e de mim é a primícia. Não se fala de primícia nas igrejas por aí. Não se ensina sobre as primícias. Primícia não é dízimo. Primícia é aquilo que o sacerdote come. Eu já recebi uma oferta de primícia, e retive essa oferta de primícia. A pessoa até foi abençoada, e depois que eu recebi essa oferta de primícia, o Senhor me chamou a atenção e disse assim: você quer que o teu filho seja abençoado? Eu falei: aham. Então por que que você não comeu da oferta? Porque ao comer da oferta é que o sacerdote santifica e potencializa a oferta da primícia. O comer é usar aquilo. Quando você potencializa essa oferta de primícia, é que as outras pessoas são abençoadas. Por que que as pessoas perderam o contexto e o entendimento do que é profético, do que é usual na oferta? Porque elas estão olhando o antropocentrismo, o homem sobre as coisas, e não Deus sobre as coisas. Então preste atenção numa coisa: se você não oferta, não dizima, você travou a sua vida. Se você não primicia, você não santifica o seu dízimo. Primícia é um dia do seu salário, a sua primeira colheita. Eu não quero constranger e pedir para ninguém levantar a mão de quem é primicista. Não é isso. Dos dias 10 aos dias 15, basicamente todo mês, eu jejuo, eu faço jejum especificamente para as ofertas de primícia. Todos aqueles que têm prática de oferta de primícia, saibam, dos dias 10 aos dias 15 de cada mês, nesse período, tem dia que começa 9 como esse mês, mas desse período eu estou em jejum pelas ofertas de dizimistas e primicistas. Porque é neste momento onde tem uma janela aberta, céu e terra. A gente tentou cantar esse louvor no início. Céu e terra se encontram, não sei o que mais lá que fala. Alinhando o seu trono. Eu pedi para cantar essa música justamente por causa do dia de hoje.
Céus e terra se encontram alinhando o seu trono. Há um alinhamento espiritual aqui. E você potencializa com isso. Quando você aprender, e não é de fora para dentro, é de dentro para fora. Quando você entender que há uma potência, você vai sentar assim, ó. Você vai sair de manhã, vai ser como Benjamim, vai sentar, vai à caça, e à tarde você vai ter tudo que você tinha direito de receber naquele dia. Já teve dias onde você trabalhou e parece que não rendeu nada. Já teve dias. Esses dias são dias que você talvez está preso no mundo espiritual e você precisa destravar isso. Não é a troca, não é a troca. Dinheiro para comprar bênção, não é isso. É você entender o que destrava o mundo espiritual. O que você sai do Você já recebeu algo de presente? Sim ou não? Já recebeu um presente? E aí você amou muito aquele presente. E aí você guardava aquele presente, né? Colocou na estante. Olha o presente que eu recebi. Só que foi passando o tempo, o presente ficou empoeirado. Foi passando o tempo, você ganhou outro presente. E aquele presente anterior já foi ficando de lado. Deixa eu dizer uma coisa. Como você perde aquilo que Deus te deu? Um dos perigos. A igreja está viva comigo? Amém? Lembra, você ganhou o presente. Você ganhou, você gostou muito. Foi ou não foi? Aquilo era algo que te mantinha vivo. Que quem recebe um presente, aquele presente tem uma função. Preste atenção. Nós ganhamos um presente e deixamos lá. Olha, você viu meu presente? Olha aí meu presente. E o tempo vai passando, e o presente vai ficando lá. A unção que veio com aquele presente continua fluindo. E você deixou ele esquecido. E aí agora começam a o quê? Falar. Começam línguas da serpente. Começam línguas da serpente querer destruir aquilo que você recebeu. Qual que é a função da língua da serpente? Coloca aí para mim, Felipe, a imagem do útero profético. Um dos segredos que eu não consegui terminar de falar na sexta-feira, um dos segredos do mês bíblico que nós estamos entrando, de Kislev, é justamente, tem como aumentar ou vai ficar pequenininha a imagem? É justamente essa imagem que você está vendo, uma mãe gerando um filho, e esse filho é um presente. Por mais difícil que seja a situação de uma mulher grávida, seja ela financeira, seja ela emocional, todo filho é um presente. É ou não é? A mãe, como você está vendo a imagem aí, segurando a barriga, por mais desesperador que você tenha vivido ao descobrir que você estava grávida, mãe, aquilo foi um presente. E você vive a gravidez, e você contempla a gravidez. Eu estou falando de coisas espirituais, ok? Talvez a cura, talvez a libertação está para nascer, mas a serpente ela vem para destruir.
Um dos segredos do mês de Kislev é justamente você colocar para fora, você gerar, você parir o milagre. Está muito fraco. Nós estamos no terceiro dia do mês, o mês de contemplação para você. Eu estou vendo que tem algumas pessoas aqui que estão visitando a gente, depois a gente vai falar com vocês. Talvez você não está entendendo isso. A mensagem de sexta-feira vai subir junto com essa segunda parte aqui, que eu estou terminando agora. O mês aonde, e é conectado ao ano 9, ao 5779. O 9 fala de uma mulher grávida. Quando eu liberei a palavra do ano, eu disse aqui nesse altar: haverá mulheres que engravidarão nesse ano. Haverá presente de Deus. O presente é um manto que te cobre. Quando, como você perde isso? Como você perde um presente? Quando aquele presente se torna comum para você. Agora ele está empoeirado em cima lá da cômoda da sua casa. Ele está empoeirado em cima da estante. Ou ele caiu atrás da estante e você disse: deixa lá. Como que você perde? Qual que é um dos grandes problemas? Na nossa igreja, quando eu digo na nossa igreja, não é local, na igreja de Jesus, qual é o grande problema? A similaridade com as coisas. As coisas não podem se tornar comum para você. Ah, lá o apóstolo vai pregar, vai ter milagre, vai ter unção, ou, não tem problema, mas eu vou ficar o quê? Sentadinho na cadeira, porque hoje eu estou com uma dor na perna, hoje eu estou cansado. Não, não, é novo. Porque novidade de vida é cada dia de Deus para nós. Quando você se torna comum aquilo, você começa a enrolar, você começa a enrolar, e você começa a dizer assim: ah, deixa para lá. Mas você recebeu um presente, você recebeu a entrada espiritual, de portas espirituais. Quem perde? É aquele que encara como comum aquilo que não é comum. Ou você acha que essa igreja é comum? É comum? Comum seria você vir aqui na quarta tarde porque tem as irmãs que faz crochê. Nada contra a igreja que faz crochê na quarta tarde. Comum seria eu passar para o pastor assim: ó, pastor, essa é a regra do culto hoje, tá bom? 10 minutos só de louvor. Se passar 11 minutos e 50, você está de disciplina. Comum seria, olha, aqui tá, canta 3 hinos da harpa, 2 louvor agitado, e faz um evento no sábado para atrair dinheiro, atrair jovem. Isso é comum. O incomum é você começar e falar: eu não sei como eu vou continuar, eu só sei que eu começo. A hora que acaba, o Espírito Santo manda. Isso não é comum. Isso as pessoas não conseguem entender. Isso as pessoas ficam olhando assim para aquilo que é incomum, e muitos duvidam, muitos rechaçam, muitos desdenham. Pega o negócio. Primeira forma, primeira coisa que faz você perder o manto que te cobre: você desdenhar aquele manto que te cobre. Eu já sei, é normal, esse ambiente não é normal. O ambiente de glória não é normal. Vai ler a Bíblia. Ezequiel viu como fosse uma roda cheia de olho. Imagina você falar: eu fui para o céu, Deus me deu uma visão e eu vi uma roda cheia de olhos, e olhos que olhavam para mim. De repente tinha uns anjos que tinham 4 cabeças. Virava era águia, virava era leão, virava era homem, virava era boi. Que louco é isso? Isso não é normal, não pode ser normal. Porque o céu não é para gente normal. Se você quer normalidade, não é esse lugar o teu. Agora, se você quer anormalidade sobrenatural, este é um ambiente que você tem que entender e recebe. Porque ao pisar no ambiente sobrenatural, a sua mente muda, seu entendimento muda, as suas visões mudam, as suas portas mudam. Porque é um ambiente sobrenatural, e aquilo que não era possível mais na natureza humana, agora se torna possível na impossibilidade do homem, através da possibilidade de Deus. É por isso que esta imagem representa uma mulher grávida. Você está gerando um milagre todo dia aqui.
Mulher grávida sabe. Quem é que sonhou aí das mães? Sonhou fazer parto normal? Sonhou? Fez? Por quê? Teve um problema. É exatamente isso a serpente. A serpente, ela olha aquilo que é normal e tenta confundir e trazer anormalidade para você. Tem gente que quer fazer cesárea porque não dói, não é? Marca a hora, não tem que sofrer. Só que a... pega o que eu vou dizer, uma palavra de conhecimento para você. Vai pegar? Escute. Se você não está conectado a uma visão, você não cumpre o teu propósito na terra. Porque a visão de Deus é o modo para você ser grande em caráter, não em dom. Vou traduzir, vou falar de novo e te explicar. A visão de Deus para você, você quando segue uma visão, você traça e trilha um caminho. Esse caminho vai te provar, esse caminho vai te amassar, esse caminho vai te... dá uma outra palavra aí. Debulhar, igual debulha milho. Esse caminho vai te amassar igual a massa do pão para crescer. Só que este caminho traçado, trilhado, você chega lá depois com caráter. Já viu gente sem caráter? Gente mexeriqueira? Gente rebelde? É porque não trilhou um caminho que Deus quis. E aí começa o quê? A desdenhar, a abdicar o presente que Deus te deu. Já viu uns adesivos assim no carro, assim ó? Foi Deus que me deu. Já viu? Eu não vou entrar aqui no mérito de que geralmente os carros que estão escritos foi Deus que me deu, estão caindo aos pedaços. É ou não é? Você vê lá, eu passei lá, nada contra quem gosta de Chevette, nada contra quem gosta de carro velho, carro antigo, né, não velho. Eu passei lá, quarta-feira passada, eu passei e estava assim, foi Deus que me deu. Eu falei, glória a Deus. Talvez o homem não tinha carro nenhum, Deus deu para ele um presente. Só que aí, eu andei, eu li assim, dei uma risadinha, e o Espírito Santo falou assim para mim, olha para trás. Eu olhei assim, irmão, o pneu estava tudo assim comido do lado, o paralama, para-choque, sei lá, estava tudo desgraçado assim, atrás tinha uns negócios amarrados. Eu falei, se Deus me deu algo, na minha possibilidade, eu vou cuidar da melhor forma possível, eu não vou andar de forma errada. Ah, apóstolo, é que o cara não tem dinheiro. Não estou entrando nesse mérito. Estou falando e estou subindo para entendimento espiritual. O que Deus te deu, você está guardando? Ou você está usando de qualquer forma? Ou você está lidando com de qualquer forma? Deus te deu um entendimento para ser um empresário? Você está deitado no sofá fazendo o quê? Deus te deu um entendimento. Deus te deu o dom. Deus te deu um dom ministerial. Você está fazendo o quê? Perdendo tempo em ler a Bíblia, aprender a estudar e usar o teu dom em prol da igreja. Quando eu digo a igreja, não é denominação, pessoas. Se Deus te deu um dom para tocar, o que você está fazendo querendo pregar no hospital? O que ativa aquilo que Deus te deu é você honrar aquilo que o Senhor te cobre. É por isso que muitos não prosperam. Vamos voltar para a ceia? Está um cheiro de carne, né? Um cheiro de churrasco do vizinho, meu pai. Provação, prova do inferno, né? Escute uma coisa, querido. Deus te deu um presente, o que você está fazendo com ele? Deus te deu algo, qual é a forma? Ah, olha só um pouquinho. Deixa eu dizer uma coisa para você. Eu sei que este pastor tem um chamado para cuidar de casais. Se eu não coloco ele para trabalhar no ofício dele, eu estou em rebeldia, não é ele.
Porque quando nós falamos isso, as pessoas falam assim: ah, mas eu tenho um ministério, eu tenho um chamado. Estou falando sobre manto apostólico, ok, queridos? Porque você precisa ser enviado no tempo, na hora certa. Então, se você tem um chamado, preste atenção em mim. Se você tem um chamado de Deus e você não está na terra para outra coisa senão atender o chamado de Deus, amém? Você não está na terra para ser rico, você não está na terra para gerar milhões de filhos, ter aí um monte de filho. Você está na terra para gerar aquilo que Deus pediu para você gerar. Só que o que acontece, eu disse na outra semana, existem campos missionários cheios de pessoas rebeldes que estão colocando mais rebeldia nos outros. Por quê? Quando você tem um chamado de Deus, quando você tem um manto que te cobre, não é o apóstolo que vai travar teu ministério, é você agindo de forma errada, você agir de forma incoerente. Se eu sei que o seu chamado é pastoral, como disse o pastor Vitor aqui, não queira sair fazendo agenda, não queira sair fazendo as coisas que você tem que fazer, ou você acha que tem que fazer. Respeite o tempo na sua vida. Quantas não são as pessoas, o pastor Vitor disse algo aqui, eu vou complementar o que ele disse. Quando eu comecei a discipulá-lo, logo depois dos primeiros anos que ele me acompanhava, os pastores de outras igrejas, pastores que não deveriam fazer assim, porque isso não é ser homem de Deus, mas enfim, cada um dará conta de si, ligavam para ele e diziam: nossa, você acompanhou lá o pastor, na época eu ainda não era apóstolo, você acompanhou o pastor, você é uma bênção, vem aqui pregar. Por que as pessoas elas vão em cima de você e não vão ainda no seu líder? Porque seu líder está pronto para ir, sabe o tempo de tudo. A serpente sempre vai atacar Eva, porque Adão saberia dizer não para a serpente. Adão não foi enganado pela serpente. Adão caiu nas graças da Eva. Já parou para pensar? A serpente não vai atacar a liderança para destruir você. Ela vai atacar você para destruir a liderança. E aí procuravam ele. E ele falava: olha, fulano me chamou para pregar. Eu dizia, você não está pronto ainda. Você não está pronto ainda. Mas faça o que você quiser. Eu não abençoo para ir pregar, porque você não está pronto ainda. Sabe qual é o perigo, irmãos? É você começar a achar que o manto é comum. Sabe qual é o perigo? É você começar a achar que há similaridade com qualquer coisa daquilo que Deus colocou para te guiar, para te orientar, para te dar destino. Primeira vez que o pastor Vitor, na época, foi pregar debaixo da minha autorização como líder, eu estava junto. Só para você ter uma ideia, ele pregou, acho que era um culto de jovens, ele só derrubou umas 80 pessoas com unção. Só. Era um mar de gente deitada no chão. Aí ele assim no altar: e agora o que eu faço? Continua derrubando a unção. Quando você vai debaixo de envio, a bênção segue você. Sabia? Porque não se tornou comum. Algumas pessoas dizem assim: nossa, aquele, você vai na igreja da pastora Miqueias, aquele homem é louco. É isso mesmo. Fiquei louco quando Jesus me levou para o céu. Louco por ele. Quando eu fui arrebatado e fui para o céu, eu não voltei normal. No ano passado, quando eu morri, Jesus me ressuscitou, eu também não voltei normal, sou outra pessoa. Pastores que me conheciam diziam assim: você está diferente, né? Eu morri e ressuscitei. Você morreu? Eu morri, dia 7 de março de 2017. Passei no Vale da Sombra da Morte, dei uma voltinha no inferno, dei uma voltinha no céu, Jesus me trouxe de volta. E trouxe diferente. Pois é. Não há normalidade em Jesus. Você não é normal, porque você saiu do Egito e agora anda perambulando no deserto debaixo da potente mão de Deus.
E quem anda debaixo da potente mão de Deus não anda segundo o ritmo do mundo, anda segundo o ritmo do céu, e o ritmo do céu não é normal. Quando alguém te chamar, nossa, está muito crentão, indo na igreja toda semana, todo domingo, toda terça, toda sexta, tem casa de poder, célula na quinta ainda, meu Deus, você se reúne agora com os irmãos da igreja para jogar bola, você não manda mais os outros ir, né? Você não xinga mais, quando você vai xingar, você fala rala candarábia, nossa, você está muito, fiquei louco. Aí você fala assim, fiquei louco, mas olha, minhas contas estão pagas, eu tenho felicidade, não ando mais em depressão, tenho vida. E você, que está cheio do dinheiro, mas está pensando em se matar? E você que cheira umas cocaína, fuma umas maconha, e não tem nada na vida? Prefiro ser louco com Jesus do que normal para o mundo. Preferível você ser o crentão para muitos do que ser aquele que vai direto para o inferno sem fazer curva. Uma das coisas que faz você perder a cobertura é justamente isso: você achar que as coisas são normais, você querer explicação das coisas. Olha para cá, há um manto de liberalidade, de favor e graça irrepreensível para nós. Está entendendo? Olha na tela. Essa mulher grávida que está aí é um milagre sobrenatural que nós estamos vivendo em Kislev. Vai nascer em você? Pega que eu vou liberar uma palavra de conhecimento. Se prepara aí. O Senhor me disse agora há pouco, enquanto o pastor estava dando a primeira palavra, o Senhor me disse assim: diga para o povo que eu vou apresentar a eles coisas novas. Isso não é palavra emocional, isso é profecia. Diga para eles que eu vou apresentar para eles coisas novas, oportunidades novas, portas novas, direções novas, mas eles precisam estar atentos, preparados e de fato crendo que sou eu que abri a porta nova. Então preste atenção, se amanhã aparecer uma proposta para você, não proposta indecente, se aparecer uma proposta sobrenatural para você, da qual você nunca viveu, saiba que é resultado dessa palavra, porque Deus vai abrir coisa nova, Deus vai dar coisa nova para você. Só que Ele não vai abrir a porta, Ele vai te colocar na frente da porta, e você, pela graça dEle, quando disser sim, aí Ele abre a porta. Porque você precisa dar autoridade para Ele, porque Ele é gentil. Ele é um Deus que espera você fazer escolha. Faz assim. Está vendo aí? Há uma chave. Essa chave é para você abrir a porta. Há coisa nova. Isaías 43, 13. Há uma coisa nova saindo à luz, porventura não percebe? Há uma coisa nova. Qual é a coisa nova que você precisa? Qual é a coisa nova que você tanto sonha? Não é que, eu quero um carro novo, não é isso, irmão? Deus pode até dar o carro. Mas pega um pouquinho aqui. Eu acho tão medíocre essas pessoas que falam, o meu sonho é ter um carro novo. Isso não é nada para Deus. Que tal você sonhar? O meu sonho é dar um carro novo para quem não tem. Porque toda vez que você dá, é porque Deus já te deu dois. Só que tem que nascer aqui, ó. Não é a base da troca. Toda vez que você ora, toda vez que você pensa no próximo, é porque você está dizendo para Deus, eu já deixei eu de lado. E aí Deus vai olhar e falar assim, você deixou você de lado pensando no outro, então eu te dou o dobro. Lembra? Ame o teu próximo como a ti mesmo. Isso é viver, é não viver a normalidade. Escute uma coisa: se você recebe uma palavra de correção de Deus, do pastor, do profeta, do apóstolo, da sua mãe, do seu pai, se você recebe uma palavra de correção e torce o nariz, teu problema não é obediência, teu problema é ego. Teu problema é ego.
E o ego faz com que o manto vá embora. Se você está recebendo uma palavra de correção, de destino de Deus, não deixe a poeira entrar no manto. Não deixe. Põe a outra imagem para mim. 19, capítulo 9, verso de número 12. Diz assim a palavra: e disse Deus: este é o sinal da minha aliança. Está aqui na tela a imagem. Este é o sinal da minha aliança que faço entre mim e vocês, e entre todos os seres viventes que estão convosco, para perpétuas gerações. Porei nas nuvens o meu arco. Porei nas nuvens o quê? Olha na tela o que é o arco. Porei nas nuvens o meu arco. Continua. Será por sinal da aliança entre mim e a terra. Sucederá que quando eu trouxer nuvens sobre a terra e nelas aparecer o arco íris, então me lembrarei da minha aliança firmada entre mim e vós e todos os seres viventes de toda a carne, e as águas não mais se tornarão em dilúvio para destruir toda a carne. O arco estará nas nuvens, vê-lo-ei e me lembrarei da aliança eterna entre Deus e todos os seres viventes de toda a carne que há sobre a terra. Disse mais Deus a Noé: este é o sinal da aliança estabelecida entre mim e toda a carne sobre a terra. Os filhos de Noé saíram da arca e foram Sem, Cão e Jafé. Cão é o pai de Canaã. Olha aqui, um dos outros segredos que eu não consegui terminar na sexta-feira é que o mês de Kislev, o mês onde você perpetua alianças, é onde você tem que olhar para o céu e lembrar que o Senhor firmou uma aliança perpétua entre eu e você. Quando eu digo eu, é Ele. Entre Ele e nós há uma aliança de Deus. Quais são as alianças que você viveu até agora, que está tirando você? Grave isso. Quais são as alianças que você viveu até agora? Quais são as alianças que você tem com o Senhor? Quer ver uma coisa? Domingo foi instituído por Roma como um dia de descanso. Então a igreja evangélica criou um hábito. Isso não é bíblico, ok? Não é ordenança de Deus. Há um hábito que todo domingo é dia de a casa do Senhor. Na verdade, isso foi criado e instituído por homens. O dia do descanso de Deus é o Shabat, é diferente. Agora, se há um plano, há uma aliança de Deus, e a nossa cultura convencionou estarmos todo domingo na casa de Deus, porque há pessoas que rompem essa aliança. Ah, mas eu estou viajando. Não estou falando de que você não pode viajar. Eu estou dizendo, qual é a aliança, irmão? Qual é a aliança que você tem com Deus? Qual é a aliança que você pode resgatar e falar com o Senhor? Senhor, há uma aliança entre mim e ti, e essa aliança é perpétua, e através dessa aliança eu requiro as bênçãos que está sobre Noé, porque ele foi salvo. O plano da salvação tipificado no Antigo Testamento é a arca que Noé construiu, aonde salvou a terra. Você foi salvo quando encontrou Yeshua HaMashiach, Jesus Cristo, o Messias. Qual é a aliança? Presta atenção numa coisa, gente. Por quantas coisas bestas e poucas nós abandonamos a nossa aliança com Deus, por causa de depressão, por causa de emoção, por causa de gosto, por causa daquilo, e nos tornamos incapazes de receber o manto de Deus, porque esquecemos daquilo que Ele nos prometeu. E aí vem um grupo social e toma como símbolo da liberalidade sexual pornográfica
torna o símbolo daquilo que Deus fez por aliança perpétua no céu. E ele disse: olhe para cima e colocarei o meu arco lá. Então toda vez que você vê um arco-íris, você está lembrando, e Deus está falando para você: eu não esqueci da minha parte. Eu não esqueci da minha parte. Você acha que é normal Deus falar conosco? E não é só comigo, tem outros apóstolos, outras direções que estão fluindo da mesma forma. Você acha que é normal Deus falar: eu estou te dando uma porta de acesso multicolorida? Você tem que entender assim que ele está dizendo: eu estou renovando aquilo que eu disse a Noé que era perpétuo. Compreenda uma coisa: você e eu podemos perder aquilo que nos cobre quando você não vive esta verdade, quando você não entende tempos e estações, quando você não entende que tem hora que Deus vai falar para você parar tudo, tem hora que Deus vai falar para você parar tudo, sair do carro e olhar para cima. Isso é revelação, hein? Alguém aconteceu isso? Desceu aqui agora. Saiba que Deus está falando com você. As pessoas estão andando atrás de coisas que estão escritas nos livros, e o mundo espiritual está esperando você olhar para o céu e descobrir o que está escrito nos livros do céu, não da terra. As pessoas estão procurando psiquiatra, psicólogo, psicanalista, esse pisca tudo que vocês quiserem. Não é pecado ir atrás de psicólogo, psiquiatra, mas estão indo atrás de soluções humanas quando há no manto uma solução espiritual. E é uma solução batata. Olhou, dá certo. Cumpre, dá certo. Por quê? Porque você não deixou isso se tornar algo simples. Vou traduzir para cá. Quando você me vê mais como Miqueias do que como o apóstolo, você não recebe do que o apóstolo tem. Jesus disse assim: aquele que recebe um profeta na qualidade de um profeta, vive o que o profeta tem. Se você recebe na sua casa o pastor Cláudio Honor como Cláudio, você não recebe o que o Cláudio como pastor tem. Se você recebe alguém na qualidade daquilo que Deus o instituiu, você recebe daquilo que ele tem do céu. Você já foi atrás de um advogado? Quem já precisou de um advogado? Quem foi no médico essa semana? Foi no médico essa semana? Você chegou no médico e disse o que para ele? Como chama seu médico? Sabe o nome? Michele. Você chegou lá e falou o quê? Ei, Michele, beleza? Como você falou? Oi, doutora. Porque você está precisando receber da doutora da qualidade que ela tem de doutora. Por que pastor, profeta, apóstolo, mestre, você lida como... E aí, Miqueias? Miqueias? Entendeu? A qualidade que você recebe, não é? Eu estou dando o meu exemplo, irmão, porque eu sou líder aqui dessa casa. Mas a qualidade que você recebe alguém é a qualidade que você tem no céu. Muitas pessoas estão enfermas, doentes, porque desdenharam um manto que há de Deus sobre alguém. Muitas pessoas não estão prosperando na vida porque desdenharam o manto de alguém. Pega o que eu vou dizer, eu não posso dizer nomes, até é antiético. Uma vez, no início do meu ministério, uma pessoa disse assim para mim: em 3 meses faliu a empresa. 3 meses.
empresa que estava de vento em polpa. Tocou no apóstolo? Tocou na unção. E quem toca na unção, toca em Deus. E quem toca em Deus, paga um alto preço. Quando Davi cortou lá o pedacinho do manto de Saul, a Bíblia diz que depois que ele cortou, ele não matou, ele apenas cortou só para provar. A Bíblia diz que ele teve temor de ter feito aquilo. Eu cortei, mas já tinha cortado, né? Já tinha acusado. Uma vez, eu já tinha sido chamado para o ministério. Estava em desobediência a Deus, porque não estava trabalhando e não tinha focado a minha vida completamente no Senhor, por medo. Como é que eu vou pagar a conta, Jesus? Como é que eu vou ser? Estava acontecendo um turbilhão na minha casa e o Senhor disse: saia do emprego, não trabalhe mais, porque eu que vou sustentar. E eu estava em desobediência, fui trabalhar numa empresa, e lá naquela empresa eu estava organizando as coisas de qualidade daquela empresa. E o dono daquela empresa estava com... meu Deus, como é que chama? Uma negociação com a Alemanha. E o Senhor me disse assim: este homem está enganando você. Eu disse: hã? Porque ele havia me dobrado meu salário para eu sair de uma empresa para ir para outra, para ir para dele. E eu cheguei lá ganhando o dobro do que eu ganhava. E o Senhor me disse: esse homem está enganando você, diga para ele isso. Eu falei: tá louco? Vou falar não. O homem acabou de me contratar, eu vou chegar para ele: você está me enganando? Escute, irmão, deu 4 meses, não havia dado certo o que ele queria na empresa. A primeira pessoa que ele mandou embora fui eu. Era o mais novo funcionário. E ele me dispensou, chamou, nem falou comigo. Chamou o RH. Eu falei: que coisa, na hora de contratar me chama, mas na hora de mandar embora manda os outros. Aí entrou eu. Eu devia ter falado mesmo que ele estava me enganando, para ele aprender. 4 meses, eu fui mandado embora. 2 meses, ele faliu a empresa, porque ele enganou um servo de Deus. Deu errado toda a negociação com a Alemanha. E em 2 meses, ele faliu a empresa e mandou 85 funcionários embora. Não toca em ungido de Deus. Isso é mal pregado por aí, porque as pessoas usam isso de forma errônea. Ai, não toca no ungido, o ungido pode fazer o que quiser. Não, não, querido. O ungido, aquele que foi chamado por Deus, Deus dará conta dele. Não toca na unção de alguém. Porque se você tocar, irmão, a igreja está viva? Estou ensinando para você ser próspero. Se você toca na unção de alguém, você está tocando no próprio Deus. E quem toca no próprio Deus vai se ver com Deus. Mas, escute, a Bíblia diz assim. Vou repassar algo aqui que nós recebemos hoje. A Bíblia diz que Miriam e Arão chegou para Moisés e disse assim: Moisés, você vai casar com uma mulher etíope? Você vai casar com uma mulher negra? Etíope, cuxita, é uma pessoa da Etiópia, era uma mulher de pele negra, uma mulher que não era judia. O problema não era o fato dela ser negra ou ela ser branca. O fato era que Abraão, Arão e Miriam estavam falando para Moisés assim: você não sabe que você não pode casar com outra pessoa? Isso é errado ou é certo, irmão? Eles fizeram errado ou certo? Diga para mim. Por quê? Quem acha que eles fizeram certo? Quem acha que eles fizeram certo? Mas o Senhor disse para eles: eu falo com Moisés. E eles foram rebeldes quando disseram isso para Moisés. É certo ou errado? Você é certo ou errado? Errado, vamos lá. É errado você olhar para o teu filho e dizer assim: você não pode casar com gente idólatra. Você não pode casar com macumbeiro.
Você não pode casar com aquele que adora a Santa Maria. Você não pode casar com aquele que adora o São João. Você não pode casar, você é filho de Deus. Você queria que teu menino casasse com uma pessoa idólatra? O problema não era a cor da pele, o problema era que eles estavam dizendo para Moisés assim: você está casando com alguém que é idólatra. Você está casando com alguém que é de outra naturalidade que nós não, eles não adoram o Deus de Israel. Só que o Senhor não tem, você não tem nada a ver com o que o Senhor faz com líderes. Pegou? Com liderança, quem cuida é Deus. É Deus que vai pedir conta para a liderança. Ah, mas é porque eu não concordo. Ah, mas é porque deveria fazer isso. Não, eu respeito, mas eu não... Deus é quem cuida de liderança. Deus é que vai falar para Moisés assim: está certo ou está errado? Você pegou o que eu estou dizendo? É assim que você perde o manto. Por isso que está escrito na Bíblia que Miriam e Arão se tornaram rebeldes, porque foram contra a liderança. Olha o quanto é sério para você perder um manto. Preste atenção nisso. Se você está debaixo da liderança de Moisés, se Moisés errar, é Deus que vai lidar com Moisés. Se você está debaixo de um manto de um líder e aquele líder erra, é Deus quem vai cuidar daquele líder, não é você. Isso é Bíblia. Preste atenção nisso. Vou repetir a pergunta que eu fiz da outra vez. Sua vida mudou depois de estar debaixo desse manto? Sim. Quem mudou, dá um glória aí. Glória a Deus. Isso é a prova. Isso é a prova. Você tem tido revelação de Deus através de sonho? Tem ou não? Eu sei aonde Deus quer levantá-lo, só que Deus está provando. Sabe por quê? Porque você não pode se tornar comum. Você não pode olhar para isso e dizer: ah, é o Miqueias. Não. É uma liderança que dá destino. Isso não é exclusivo meu. É exclusivo daquele que responde a Deus. Daquele que responde a Deus. Cadê a banda aqui?